Boa tarde, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Rator da Vida. Eu sou o Yokai. O vídeo de hoje vai ser um Ficção e Debate. Edição de domingo, especial domingo do anime 21. Lapsus. Qual a pegada do vídeo de hoje, né? Vai ser um anime, logicamente, especial, um filme, que no caso é Penguin Highway. Eu acho que é isso que foi a pronúncia, Penguin Highway. Que é aquela anime de pinguins, que não é de pinguins. Qual a pegada desse filme? É um filme bem recente, 2000, 2018, acho que ano passado. Interessante esse filme, do estúdio colorido, um estúdio derivado de um, sei lá, acho que tem alguns caras do Ghibli que foram pra ele. E esse anime é mais ou menos assim, né? Tem alguns um personagem muito interessante que é o Aoyama, acho que é assim que pronuncia o nome dele, que é um menininho novo, de uns 12, 11 anos, acho, que é um menino que gosta muito de ciências, que ama ciências e é um baita de uma psicologia estável, assim, ele é uma pessoa muito autocentrada, confiante, que entende de si mesmo, que entende das pessoas ao redor, que não se abala facilmente, que não se vê frágil, não tem uma fragilidade psicológica muito expoente. Assim, ele é muito, muito resiliente, uma pessoa muito autocentrada e muito equilibrada. E é um cientistazinho, né? Ele gosta de pesquisar, de investigar, de descobrir coisas, como toda criança, só que de maneira mais ao triplo, né? Porque ele é bem cientistazinho. E ele tá ali numa relação de boas na cidade deles, andando. Aí do nada vem um pinguim. Pinguim no meio da cidade. Pinguim, obviamente, não é de uma cidade, sei lá, do interior do Japão. Pinguim mora na Antártida. Ele vê estranho, tá? Acho estranho. Aí ele vai lá, pesquisa de onde é o pinguim, qual é a história do pinguim e fica nessa, né? Ele e o amiguinho dele, que é amiguinho dele, enfim, é o colega que ele anda junto, que eu vou ver o nome aqui. Aproveito e passo o artigo pra vocês, aí vocês dão uma olhada junto, eu vejo os nomes também dos personagens. Porque eu esqueço. Mas então, ele e o amigo dele, aqui temos o artigo domingo, né? E o amigo dele, acho que. Deixa eu ver onde tá o nome dele. Vamos ver. Os personagens. Eu demorei pra citar o nome do pessoal. Ah, o Shida. O Shida, o amigo dele, que é esse menininho aqui. Vocês conseguem ver que eu acho que tá mostrando a seta. Ah, eles gostam de investigar coisas. Eles querem descobrir a nascente de um rio e tal. Eles vão investigar a floresta, essas coisas. Aí parece que esse pinguim vira um outro projeto deles, descobrir qual a origem dos pinguins, né? O que significa um pinguim, tanto é que eles até tentam levar um pinguim pro mar, porque o pinguim é do mar, né? Ou, enfim, alguma coisa assim, e não dá muito certo, porque o pinguim, ele não é um ser vivo, né? Vocês podem ler o artigo, vocês vão ver mais detalhadamente, mas é uma pegada de fantasia, meio ficção científica, com muito, muito detalhe estranho. É um filme que você tem que abraçar, que você não pode fazer uma crítica muito profunda, porque é um filme fantástico, que pega elementos de ficção científica de plano de fundo e não dá para explicar mesmo. É uma coisa que você tem conhecimento só sobre o filme. É um filme que não te dá margem para, enfim, elaborar coisas baseadas no nosso cotidiano de verossimilhança. É um filme muito fantástico que funciona, a ficção interna dele funciona. Eu explico no artigo, não vou explicar aqui. Eu vou deixar o artigo linkado, é claro, vocês lerem caso tiver curiosidade. Porque é muito delicado essa ficção científica. Eu vou só explicar o panorama geral do filme aqui. Então, esse Penguin Highway, o que é a pegada? Daí vai, ele tem uma queda, uma primeira paixão, primeiro amor, por uma moça que trabalha numa enfermagem, como assistente de dentista, né? Uma assistente, enfim, uma assistente dentista. Ela não tem nome, não é mostrado o nome dela no filme. E essa moça é uma moça muito bonita, uma moça de uns 20 anos, de alguns anos. E ele é ficcionado pelos seios da moça, porque são seios bonitos, pro anime, pro anime. Vou passar as imagens lá, vocês podem ver melhor a moça também e outras coisas. Ah, aqui temos os pinguins. Mas a pegada é mais ou menos essa, ele tá apaixonado por ela, ele vai e meio que ele tá ali num conflito com os amigos de sala dele, e ao mesmo tempo interagindo com ela que mora na mesma cidade, e ela começa a ajudar ele a investigar o que significa esse mistério dos pinguins. Só que quando ela começa a investigar o que significa esse mistério dos pinguins, ele descobre que ela que convoca os pinguins. Ela é tipo uma summoner de animais estranhos. Só que ela convoca da matéria. Ela transforma a matéria, transmuta a matéria em pinguins. E não dá para saber direito como ela consegue fazer isso. Sei que ela começa a botar pinguim na cidade. A rodo, assim. E esses pinguins, eles podem ser tipo garrafa de coca, garrafa de água, um tijolo, um pedaço de metal. Ela transmuta a matéria em ser vivo ou em uma coisa que está na mente dela. Ela pode transmutar qualquer ser vivo que esteja no subconsciente dela. E não dá para saber quem é essa pessoa. Ela não sabe quem é ela mesma. Ela não sabe de onde ela vem. Ela tem uma memória um pouco confusa do passado. E nem o Aoyama sabe quem ela é. Você sabe que ela trabalha ali. Ela tem uma memória que ela morou num litoral e tal. E eles começam a investigar a origem dos pinguins e investigar a origem do rio.
e a trilha dos pinguins, e acabam descobrindo junto com essa menininha que é a amiga deles, que eu esqueci o nome, e ela tá no artigo. Já pego o nome dela, Hanamoto, acho que é Hanamoto o nome dela. Vamos ver o nome da menininha. Ah, tava junto do nome do moleque. É, o nome dela é Hanamoto mesmo, acertei. Então, a Hanamoto, ela é uma pesquisadora, né? Uma cientista também, assim como a Oyama. E tem esse mesmo ar, ela é muito inteligente, joga muito bem xadrez e tal. E ela conhece essa esfera chamada de Lua de Prata por ela. Ela descobriu essa esfera. É uma esfera meio que parece com um buraco de minhoca, sabe? Uma representação de um buraco de minhoca. Ela tá ali largada no meio do nada. E eles começam a investigar e fazer pesquisas e ficam dias e dias monitorando o crescimento ou diminuição do tamanho da esfera, as propriedades da esfera, o que a esfera tem de incomum ou comum, e vai indo, e vai indo, e vai indo, e o plot vai assim. E a pegada do filme é essa, entender o mistério dos pinguins, de onde eles surgem, por que essa moça consegue conjurar pinguins, o que é essa esfera, e por que ela dá. Enfim, eles tentam pesquisar lá e jogam uma coisa dentro da esfera, a coisa desaparece dentro da esfera. Pra onde vai esse objeto que desaparece dentro da esfera? É uma espécie de buraco de minhoca ou buraco negro. Não dá pra saber ao certo, é uma teoria do anime, né? E tudo é uma espécie de fonte de energia pros pinguins também, a teoria vai linkando a isso. E tem essa pegada de descobrir o que é essa moça que consegue conjurar pinguins, o que é essa esfera e qual a origem do rio. E tudo isso junto no anime. E vai juntando o plot, vai amarrando o plot. E essa é a pegada geral, esse é o plot geral do anime. Eu acho que é muito complexo essa pegada de sci-fi dele, de ficção científica, não é bem explicada. Aliás, não tem nem como explicar, porque é um negócio absurdo, assim, de complexo. O que a gente pode entender é que essa esfera é uma espécie de avesso do universo, uma espécie de limítrofe do universo, limítrofe da matéria, que acabou colapsando dentro da matéria. E meio que tentando se expandir a partir da matéria. Tava entrando numa espécie de uma ruptura, uma anomalia, uma singularidade, um buraco negro de minhoca, ou um buraco de minhoca, ou um buraco negro, que meio que aparece no meio da realidade. E quando ele aparece na realidade, meio que ele aparece junto a um agente de correção, que nada mais é do que essa moça, que pode corrigir e meio que arrumar a realidade, fechar o buraco, fechar a ruptura. E essa é a função dessa moça. Só que é muito estranho, por que que ela só pode, enfim, fechar essa ruptura através do poder dos pinguins? E o poder dos pinguins vem através dessa esfera. E o poder da moça também é através dessa esfera. Essa esfera, ela meio que fecha o espaço-tempo em si mesmo, né? Ela junta a ponta do começo com a ponta do fim, mas ela meio que joga a entidade corretora dela, que é essa moça, e essa moça vai manifestar através do poder da esfera um poder específico que ela vai transpor para a criação daquilo que ela cria, e essa criação daquilo que ela cria é uma ferramenta que vai corrigir a realidade. Esse é o plot do filme. É complicado. É bem complicado, ainda mais para um filme de fantasia. É baseado num livro, o livro deve ter muito, muito mais coisa, deve explicar muito mais coisa e deve explicar de maneira mais detalhada. Mas, nossa, é divertido, assim, a parte de ficção científica, né? Porque é estranho mesmo. E é legal o filme, vocês viram, estão vendo os slides, é bonitinho, tem umas cores bacanas. O Aoyama, eles disseram para mim que ele é um porre no livro, mas no filme ele é de boas, assim, é só um cientistazinho meio de boas, não tem nada demais. A relação de amor dele, de paixão dele por uma pessoa mais velha e de desejo, não sexual, mas desejo afetivo mesmo pela moça, é tranquila também. A relação dele com os amigos de escola, aqueles conflitos básicos de relacionamento de pessoas que estão na idade, e ele e o amigo dele investigando o ambiente, junto com a Hanamoto também, que, enfim, tem outros conflitos familiares dela também internos. Mas, em geral, é esse o plot. É um filme gostoso de ver, tem 2 horas de filme. Vou quebrar os slides porque já passou bastante. Vale a pena, eu recomendo mesmo. Eu acho que dentre os filmes mais recentes, assim, de animação, esse é um tanto quanto fora da caixa demais até. Ele não vai dar conta de todo o plot dele de explicar. Ele explica apenas detalhes assim por cima, ou seja, fica bem difícil de entender todo o contexto. Mas abraça o filme e ignora. Se você não ignorar certas coisas, você estraga o filme. Então, é necessário que se ignore certas coisas. Como vocês viram, não é um filme fácil. Na parte de ficção científica. Na parte de fantasia, de boas. Temos pinguins, uma mulher que cria pinguim transmuta matéria. Ok. Tranquilo. Nada mais do que anime. Entendeu? O anime faz o tempo inteiro. A parte de relacionamento e amadurecimento do Aoyama em decorrer do seu, enfim, do seu desejo pela moça. Tranquilo também. A parte de crítica sobre isso, do desenvolvimento de uma criança no sentido de se tornar adulto.
Um pouco também. O pai dele é muito legal, presta atenção no pai dele. O pai dele é central nesse anime. Ele dá toda a explicação de por que a esfera é a esfera, o que é aquela esfera. Isso é, dá pra entender de fato o anime de acordo com a explicação do pai, do Aoyama. Então, e a Hanamoto meio que dá dó dela, fazer o quê? E tem um outro carinha lá que faz bullying com ele também, que é ali um personagem secundário. Secundário, importante, mas é secundário. E os laços familiares não importam tanto, né, dele com a família dele, tirando o pai dele. Mas é mais ou menos isso, é um filme legal. Eu fiz ele de sessão domingo, não sei qual o próximo que eu vou fazer, não sei nem se eu vou fazer, eu tô com os problemas que eu tenho que ver na minha saúde. Eu não sei como é que ela tá. Mas enfim, bora lá. Fazendo as rotinas, o próximo artigo que eu vou fazer agora, eu vou escrever agora de Blade. E eu vi o episódio já, fazer as imagens e tal. Mas esse foi o Penguin Highway, o caminho do pinguim, da sessão de domingo. Obrigado por me ouvirem. Até um próximo domingo, talvez. Não sei como é que vai estar. Tomara que dê pra fazer as coisas. Mas estamos aí pra, enfim, pra tentar, né? Vivendo e aprendendo, vendo e ficando doente. Até a próxima, pessoas. Muito obrigado.